A Faculdade Canção Nova realiza nesta semana a 10ª edição do simpósio Fé e Razão. O evento é voltado para estudantes do curso de Filosofia e Teologia e é aberto ao público. Pois é, a ecologia integral é o tema das reflexões. Oportunidade de aprender, recordar e agir por um mundo melhor para se viver. Mãos preparadas para anotar, notebooks apostos para digitar. É assim que estudantes de filosofia e teologia buscam não perder nenhum detalhe de uma discussão relevante, o cuidado com a casa comum. Muito importante para o nosso tempo, principalmente o Papa está sentindo a dor da humanidade, de perceber, né, a destruição, a poluição, tudo o que vem acontecendo com a ecologia. Então, deste modo, o Papa olhando para isso, a sua preocupação quer nos ajudar a entender que nós somos criaturas para cuidar da criação. Ele exorta as pessoas de boa vontade mudarem suas atitudes. E atitudes que começam na vida cotidiana. São atitudes simples de preservar, de conservar a vida humana e não humana em ordem planetária. A palavra simpósio é de origem grega e fazia referência na Grécia Antiga a um grande banquete, onde pessoas tinham conversas intelectuais. Na Faculdade Canção Nova, temas relevantes são abordados todos os anos, como é o caso deste, a vida sustentável, com base na encíclica Laudato Si, do Papa Francisco. Novas convicções, atitudes e estilo de vida a partir da educação e da espiritualidade ecológica. Esta foi a abordagem do palestrante de hoje. Dom Beni conscientizou a criação, que como consequência também está confiada a seu ministério episcopal. Ele criou o ser humano como uma grande família e criou também uma casa comum para o ser humano, que é a terra. E, portanto, nós devemos morar nessa casa sem destruí-la, cuidando dela, usufruindo dela. Não é? Esse é o sentido, vamos dizer, da ecologia para a doutrina social da Igreja. Precisamos estar sempre atentos, buscando uma sabedoria, um discernimento de como Deus pode nos guiar e nortear a nossa vida, nossos passos, e fazer com que todo o nosso redor também possa ser manifestação da graça de Deus.